Preparando pra gravar agora. Foi que chegou aqui em casa? Bebê. O quê? Preparando um bebê de presente. Chegou um presente? Presente. Vamos abrir? Bi. Bora, cuida. Cuida. Diga assim, deixa o joinha. Daia, pega pé. Assim. Joinha. Daia. vamos lá. Olá! Luiz? Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog. Vlog, vídeo. Senta, Luiz. Chegou um presente pra nós. Oi. A Fran mandou um presente. Pense, ontem à noite eu entrei no site do correio pra ver o rastreio. E tava dizendo que o endereço tava errado. Meu Deus, eu fiquei orando à noite, quase tudo. Quando foi hoje, chegou, falei com a Fran amiga, constou que o endereço não estava certo, mas eu tinha certeza que o endereço estava certo. Mas deu tudo certo, né, porque acho que era o erro do sistema, e houve aqui uma preparação pra abrir a caixa, né, Luiz? Luiz tomou banho, vestiu a roupa, pra abrir o quê? Abrir o quê? O pré? Entendi! Passou! Ele disse que é papatio. Tudo aí papatio. Eu não sei nem como é que abre. Peraí. Tão bem fechado. E ela tá que eu não sei nem como é que abre. Meu correio me fecha muito bem. Vamos lá. Peraí, pra não aparecer os dados. Peraí. Bem fechada, viu? Não sei como é que abre, não. Mamãe, vai rasgar. Eu queria rasgar, não, mas vai rasgar. Ai, meu Deus, que cheiro bom. Abrimos! Meu Deus! Cheio de presente. Senta, Luiz, senta. Tem uma cartinha aqui, olha só. Ana Karine, o Salmo 118. Tem o Salmo 118. E o texto escrito à mão pela Fran. De Cuiabá, Mato Grosso. Vamos abrir. Ele disse que tem um papatio aqui dentro. Tudo aí fala papatio. É, não tem um papatio aqui dentro, mas tem um monte de coisa. Vamos ver? Eu vou já ler a cartinha. Não, não tem papatio aqui dentro. Tudo.
Tem uns paninhos pra nossa casinha. Que lindo! Que coisa linda! Não, olha só. O papai, o tapete. É a mãe da Fran que faz. Eu vou já ler a cartinha. Não, pra gente. Não, o presente do Luigi vai chegar, o papai te ouviu? Já baixa a pretinha. Vou assistir, vai. Amiga, já sabe, né? A Fran tem 3 filhos, então ela já sabe como é. Olha só que coisa mais linda. Dá é dó de usar, de tão lindo que é. Olha esse aqui. É muito bem Meu feito. Meu Deus, que coisa chique. Onde que bota? Acho que é na mesa? Na mesa? No sofá? Na cama? Não, na cama isso daqui. Amiga, comenta aí embaixo. Onde é que a gente coloca essas coisas chiques? Isso daqui é no banheiro. No banheiro? É. Tão lindo assim? É negócio de privada, alguma coisa assim. Acho que não. Eu acho que é assim. Amiga, é muito lindo. Eu não sei onde bota. É, mas eu acho. Será que é no chão? Tão lindo assim? É? Comenta aí, Fran, pra eu saber. Gente, eu tô apaixonada. Coisa linda, linda. A minha avó ia se apaixonar por isso. Olha só que coisa linda. A minha avó tem vários desses panos. Okay. A avó Cristina. Ah, é. Eu acho que isso aqui é da mesa. Eu vou já colocar na mesa pra gente ver. Isso se for do chão. Ah, isso aqui. É no. Eu não sei onde volta. Comenta aí embaixo. Mas eu sei que é lindo. Lindo demais. Será que deu uma roupa? Não, não é de roupa, não. Eu acho que é do fogão. Isso parece coisa do deve ter na carta. Vou ler a carta. Vamos ler a carta? Pera. A carta tá ali? Eu vou pegar. A carta tá ali? Tá. Aqui, vamos ler a carta. Bom dia! Faz um tempo que te acompanho lá pelo Instagram e tenho aprendido tanto o poder que tem a palavra gratidão. A vida é um aprendizado diário, mas sem a presença de Deus, nada somos. Deus tem sido bom com a minha família e sinto que preciso de alguma forma fazer o mesmo. Quero muito encontrar o propósito que Deus tem para a minha vida e aos poucos estou procurando estar cada vez mais parecida com o nosso Pai. Glória a Deus. Mamãe, oi, amor. Mamãe. Esse mimo é apenas gratidão por tudo que você nos ajuda todos os dias. Glória a Deus. Muito obrigada, amiga. Quando compartilha sua vida e suas lutas e conquistas, doía meu coração ter todo aquele perrengue que vocês passaram em 2019. Mas Deus é fiel e mudou o cativeiro. É verdade. Fiquei muito alegrada em ver toda a mudança. Glória a Deus. Muito ainda Deus fará. Eu creio, amiga. Deus abençoe a todos. Cuida, amiga! Cuida, Bela! Cuida, Bela! A Franciele, ela escreveu no dia 27 de janeiro. Olha só, dia 27. Opa! E chegou hoje, no dia... Que dia é hoje? Dia 12. Com licença, testa. É dia 12. Dia 12 de fevereiro. Agora vamos lá pra sala que eu vou colocar no lugar que eu... Minha! Que eu acho que é. Bora pra sala. Já sei aonde é que coloca as coisas. Já sei. Vou colocar aqui. Assim está o antes do nosso banheiro. Aí eu vou colocar agora as coisas, o banheiro é pequenininho, mas cabe cada pessoa de uma vez. Vou botar aqui agora, peraí. Olha só, eu acho que é aqui, eu acho, e é assim. Olha que lindo, eu acho que é assim. Isso aqui. Tá bonito? Lindo. Tá. Tá. Tá lindo? Lindo. Pronto. Pronto, terminei, ó, de colocar.
Aí eu vou agora limpar essa parte, ó, que tá um pouco sujo. Já tinha limpado o banheiro. Vou limpar só essa parte aqui pra colocar o outro tapete aqui. Olha aí, agora a decoração do banheiro ficou completa. A gente já tinha ajeitado essa parte aqui, né? Mostrei no outro vlog. Zayas colocou esse espelhinho, o negócio das escovas, essas prateleiras. Aí ontem ele trouxe esse negocinho aqui pra colocar meus pincéis. E hoje a Fran mandou esse conjunto maravilhoso. Que coisa mais linda, que eu nunca tinha tido, de verdade. Só dá até pena de pisar, né? Porque é muito chique o negócio. Olha só, aí ele é assim, ó. Que coisa mais linda. Menina, agora meu banheiro tá de rico. Peraí, como é que puxa esse negócio? Olha só que coisa mais linda. Eu estou muito rica. Oh, Jesus. Molhou um pouquinho aqui porque o chão tava molhado, mas tá bem limpinho o banheiro. Mas eu vou já colocar pra secar. Como meu banheiro não tem box, aí... Não sei como é que eu vou fazer. Quando eu vou tomar banho, tira, depois bota de novo, né? Seca o banheiro, bota de novo. Mas é muito gostoso, olha só, de manhãzinha cedo, que o chão é frio. Amiga, isso é muito chique, mulher. Pretinha! Eu vou... Pretinha! A Pretinha puxou o tapete. Ela quer dormir no tapete, tão gostoso que é. Bota aqui. Eu vou deixar o contato da Fran, tá? O WhatsApp. WhatsApp não. O Instagram da Fran, pra você falar com ela se você quiser. Pra colocar no seu banheiro, na sua casa. Tem um outro... Ó, o que o Luiz já fez. Ele amou o presente. Amou a caixa. É, tem esse conjunto aqui. Que eu creio que seja da cozinha. Ah, é do Luiz. Ele fez a casinha dele ali dentro. Tem esse e tem esse aqui. Tá bom, tá certo, é seu, tudo bem. Aí eu vou deixar aqui o Instagram da Fran. E... Olha só. De quem é isso aí? A Bia. É do Luiz. Tu gostou? Diga assim, muito obrigado. Diga, obrigado. Olha pra cá. Tu gostou mesmo? Diz obrigado, Fran. Olha pra cá, pra câmera. Agora ele vai brincar. É dele. Eu perdi. Bora, cuida. É gostoso? Sorri pra foto aqui. É creme. Sorri aqui pra foto, vai. Sorri aqui. É lindo? Vai. Acabou. Já falei com o seu Jonas pra ele trazer o meu kit, que eu só compro a ele agora. Olha só, vem o vidro assim de 5 litros. Quando chegar eu mostro pra você. Vou lavar com esse restinho aqui, esses panos de chão. Ontem eu fiz doce de banana, tinha umas bananas bem maduras. Aí eu fiz doce, ficou bem gostoso. Eu gosto de tomar com leite. Doce com leite, quem gosta? Doce com leite. É uma delícia. O doce tá gelado, né? Que foi ontem que eu fiz. Aí eu como com leite. É muito bom. Tô fazendo aqui uma carne moída. Eu tô sem verdura, que eu não desci essa semana lá embaixo, lá na irmã. Aí eu coloquei só alho picado, não, Belinha, agora não. Coloquei sal, aí a gente vai colocar aqui um extrato de tomate e vamos fazer uma lasanha de pizza, de pastel. É, lasanha de massa de pastel, né, Bel? Uhum. É só botar uma camada de pizza, ou pizza não. Em vez de você botar a massa do
Você faz mesmo, você pode só aqui. A massa da... do pastel, né? É. Você aí depois... aquela outra massa, fica muito melhor. Fica gostoso, né? É, fica molinha mais. Aí vai, a gente vai montar, tá aqui o extrato. Demora bem mesmo. E pouquinho tempo no forno. O Luiz tá dormindo ainda. Já é meio que mole, né? É. Vai, dá pra Bela um pouco? Vai. Tem que avisar antes. Assopra. Aguenta. Tá ok? Delícia. Hum? Eita. Sem palavras. Vai comer mais um pouco pra ver se dá certo. E aí, tu gostou? Tá quente. Mas tá delícia? Pode ser. Tá delícia? Eita. Tá quente, mas tá delícia. Diga aí, tá bom ou não? Não. Tá delícia? Linda. Ah. Diga assim, obrigado, Jesus. Comédia. E essa é a nossa lasanha. Vamos agora comer. E a pretinha está aqui, ó. Dá uma lavadinha. Querendo comer. Não pode, preto. Vamos lavar a mão, bora. Lavar a mão, bora. Ela fica atrás da gente para comer. Vem. Vem. Não, você não tem comida. A Bela está comendo o xilitão. Pela primeira vez. Papai trouxe ontem. Olha o tamanho desse xilito. Mostra aí, Bel, vai. O tamanho desse xilitão. Dá um pouco. Tá fazendo piquenique. Senta, Luiz, vai. Vou. Senta. Vou. Ai, é uma delícia. Crocante. Né? Tá bem novinho esse xilito. Chegaram os produtos de limpeza. Eu já coloquei aqui, ó. Esse aqui é o desinfetante, que é esse aqui. Aí aqui eu coloquei o sabão de lavar louça. Essa partezinha aqui quebrou. Mas dá certo, é só apertar aqui a esponja. Aí tá aqui, é esse aqui, que é neutro. E aqui é o sabão de lavar roupa, que eu também separo no vidro menor, pra poder ser mais fácil de pegar. Porque eles são litros bem pesados. Aí eu prefiro dividir. Eu não coloco água, tá? Eu só divido mesmo em embalagens menores, pra ficar mais fácil de usar. Já tinha acabado tudo. Aí eu pedi e o seu Jonas já trouxe. Eu vou colocar aqui, ó, o arroba dele, do Instagram dele. Ele faz entrega tanto na Caucaia quanto em Fortaleza. Então, se você quiser, é só falar com ele no Instagram, que ele vai deixar até a sua casa. Voltei pra finalizar esse vlog. Estou muito alegrada. Eu ia colocar os paninhos aqui na cozinha, que eu acho que eles são pra colocar aqui nesse cantinho. Os dois rosas.
acho que é rosa ou vermelho. Mas eu não vou colocar hoje, que amanhã eu vou fazer uma faxina na cozinha, vou lavar todo o chão. Aí amanhã eu coloco e compartilho com você em outro vlog. Aqui vou finalizar esse vlog ainda agradecendo a minha amiga Fran e toda a família, né? A mãe da Fran foi quem fez os tapetes, já falei pra você no início do vlog, tô aqui reforçando. Vou deixar novamente aqui, se você não pegou no início desse vlog, o WhatsApp não, o Instagram, pra você ir lá conhecer o trabalho dela. E a gente se vê por aqui amanhã, né, no próximo vlog. Tô fazendo aqui arroz, tem que limpar o fogão, vou fazer tudo isso amanhã, que amanhã é sábado, vai ser faxina na cozinha. Vou limpar minhas tapawés, vou te dar uma dica pra você limpar suas tapawés também, tem alguma tapawé aí suja, manchada. Amanhã, no próximo vlog, eu volto com dicas de limpeza na cozinha, tá bom? Se você gostou desse vlog, deixa seu joinha abençoado, se inscreve no canal pra fazer parte da família se ainda não se inscreveu, e a gente se vê aqui amanhã. Deus te abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, cuida!